para o Natal, como já disse no primeiro vídeo. Vou fazer bolo de cenoura com cobertura de chocolate. Espero que gostem. Vou mostrar como é que eu faço o meu. Eu vou utilizar um copo de óleo, tem 220 de óleo a miel, um copo e meio de açúcar, 6 ovos, 3 cenouras grandes e 3 copos de farinha. Vou utilizar aqui este recipiente e vou utilizar a minha farinha. Vamos começar por colocar os ovos. O óleo, o açúcar, as cenouras, e vamos ralar tudo. Já está ralado. Agora vamos colocar este preparado numa tigela que está aqui assim, e vamos depois juntar a farinha. Sim. Vamos agora juntar o preparado. O fogão já está pré-aquecido. A forma também já está untada com manteiga. Agora é só juntar aqui assim o preparado. E vamos envolver tudo e colocar forma. Vou usar aqui um fouet porque é mais a melhor. Desenvolver tudo assim. Assim fica o creme do bolo, assim o tudo misturado. Agora vamos colocar aqui na forma. São um bolo grande. Quem quiser mais pequena, é só reduzir nas gramas que eu dei. Sim. Nosso amigo Salazar, que nós usamos muito, é porque aqui em Portugal isto não se trata de rapadura, trata-se de Salazar. Para quem não sabe, é muito prático, ajuda-nos muito na cozinha. Agora vamos colocar no forno. Durante uns 35 minutos, 40, se vai depender de forno para forno. Quando estiver pronto, eu mostro. Já coloquei a manteiga. Vou colocar as natas. Um cachinho de natas. Vou colocar um saquinho de cacau. Estou utilizando 120 gramas de cacau. Cacau em pó. Vou colocar também uma lata de leite condensado para fazer a cobertura do bolo. Oops.
Agora vamos mexer tudo. Vamos envolver. Assim. Vou botar isso um pouquinho. Assim. Assim. Vamos deixar aqui isto aquecer e começar o chocolate a ficar bem envolvido. A virem como fica, é uma cobertura muito boa. Espero que esteja dando para ver. Quando começar a ferver, mexe-se sempre. E espero que esteja dando para ver, que estou preocupada aqui, que não está aqui é muito bom. Tenho medo que esta câmera caia, porque isto não tem apoio nenhum, isto está só aqui em cima desse tripé, porque eu já encomendei um tripé, só que vai vir para janeiro, para os fins de janeiro, faço muitas festas e fui da China, por isso tenho que esperar. Pronto. Começando aqui a ferver. Quem quiser que a massa fique mais dura, continue. Quem não quiser, assim para mim já está ótimo. Vou apagar aqui o lume. Eu não quero que o creme fique muito duro também. E fica assim, ó. Depois, quando o bolo estiver pronto, eu mostro. O bolo de cenoura já ficou pronto. Ficou lindo, lindo, lindo este bolo. Agora eu vou desenformar e vou cobrir, ok? Assim fica o bolo de cenoura com a cobertura de chocolate. Ficou muito brilhante essa cobertura. Não vou partir porque isto é para a ceia de Natal. Isso é uma das sobremesas que vai ter. Ok? Espero que gostem, que façam. Fica muito bom. Fica uma delícia. Muitos beijinhos.